moedas e a agilidade bem mais que os nossos olhos. Um, dois e a terceira no bolso. Quantas moedas tem? Dois? Não, sempre três. Um, dois, três moedas. E as cartas? Embaralha, eu escolho uma. O mágico cubano não vê. Vocês de casa? Sim. Embaralha outra vez, ele retira uma. Será que é? Sei não. Mas agora vai. Pegamos as cinco copas, colocamos em cima de sua mão, assim, e um passo de mágica. Oh! Os truques já conhecidos, por mais simples que sejam, fascinam sempre. É uma reação de uma coisa louca, não tem explicação. É um riso, a alegria das pessoas é muito forte. O primeiro encontro latino-americano El Mago acontece nesta sexta-feira, 8h30 da noite, sábado, 8h da noite e domingo, 3 da tarde. Nós vamos ter especificamente no espetáculo de domingo, dia 20, oficinas para iniciantes, e as ações formativas durante o evento é voltada para os mágicos profissionais, amadores. Dini, mágica com destaque nacional, principalmente em eventos corporativos, se apresenta sábado como espetáculo voltado para o empoderamento feminino na arte do ilusionismo. É um mercado fechado, né? Eu acho que tanto na mágica como outras profissões, a mulher ela tem que ganhar, tem que se impor e ganhar seu espaço. A entrada para os espetáculos é de graça. Eles acontecem no Teatro Sesc da Rua 15, no centro. Os ingressos precisam ser retirados com uma hora de antecedência e é exigido o comprovante das duas doses de vacina contra a Covid. Eu acho que vocês vão ficar com aquela pulguinha atrás da orelha. Eu acho que vocês precisam vir ver aqui pessoalmente, que vai ser bem, bem interessante. Oh!